Todos os anos, nesta época, vai chegando o período de seca, a gente fala sobre esse assunto porque aumenta as queimadas e agora tem o problema da escassez, né, de chuva, que chegou mais cedo, o período de seca aqui em Mato Grosso do Sul, e isso aumenta a preocupação da Polícia Militar Ambiental, do Corpo de Bombeiros, porque as pessoas aproveitam esse período, colocam fogo nos terrenos baldios, nas pastagens, e por conta disso, a Polícia Militar Ambiental vai intensificar a fiscalização. Vamos acompanhar agora na reportagem do Israel Espíndola. Tempo firme e seco. Nas previsões meteorológicas, nada de chuva para Três Lagoas e toda a costa leste. Com isso, as árvores, campos e pastagens ficam assim, secos. Reflexo de um problema mundial, o aquecimento global. E a previsão do tempo para os próximos meses é de escassez em chuvas. A estiagem em 2021 chegou bem mais cedo do que o período que é do mês de maio, junho e julho. Já estamos vivendo índices de chuva bem abaixo do normal. Com isso, pastagens ficam assim, todas secas, propícias a pegar fogo. E é justamente neste período que alguns ainda querem fazer a limpeza de seus terrenos ateando fogo. Vale lembrar que é proibido. Fico alerta, inclusive desde o início do mês, tanto a Polícia Militar Ambiental, como o Corpo de Bombeiros, e a Defesa Civil e a Secretaria de Meio Ambiente, estamos todos envolvidos nessa questão. A gente recebe muitas ligações de pessoas que têm esse hábito, né, cultural de colocar, de recolher o lixo ali, ali da sua residência e colocar fogo ou limpar o lote, né, provocando essas queimadas. Isso causa poluição do nosso ambiente, além de ser proibido, além de caber multa. E além de, num período igual a esse que a gente vive, de pandemia, né, essa fumaça aí gera transtornos aí para as pessoas que têm doenças respiratórias. Segundo o comandante do 3º Pelotão da Polícia Militar Ambiental de Três Lagoas, equipes da PMA intensificarão na fiscalização para coibir esta prática e reforça que a multa pode chegar aos R$5.000. Inclusive, a gente já vai, eu vou determinar aqui para as equipes que a gente faça o patrulhamento pela cidade, né? Se por acaso a gente se deparar com alguém colocando fogo em algum terreno, em alguma vegetação, a gente vai atuar com rigor e vamos autuar e não somente advertir, vamos também multar. Inclusive, a gente pode chegar a valores de multa aí na casa dos R$5.000 por poluição.